Com um nome inspirado numa lenda, foi apresentado em Ponte de Lima o novo prato gastronómico. A espetada do Brutus com carne minhota já está aprovada por aqueles que tiveram oportunidade de a saborear. Para mim este é e bem aprovado, sim senhor, por acaso gostei muito. E confio que vai ser de muito sucesso aqui para a região e esperemos que fora da região também. Esta equipa que selecionou e que aprimorou este prato, se não souberem estragar, tem todas as razões para dar muito, muito, muito certo. Acho que nesta apresentação tratou-se de uma espetada, mas ele pode cambiar com a carne da raça minhota para muitas mais outras variedades e estão a crer que será um sucesso. Eu vou ser seguramente que um consumidor deste prato, porque gosto mesmo muito da carne da bovina. Inspirado nas tradições locais, este prato confeccionado com produtos tradicionais deixa lugar à imaginação de cada cozinheiro. Deixa um bocadinho de pasta de imaginação, desde que estejam lá os ingredientes completos. É um prato que é simples de fazer, porque no fundo é uma carne que faça uns dados para fazer umas petadas. Tem o pai do lombo do cachaço também fumado, por isso é uma espetada. E ao mesmo tempo grelos toda a gente tem. Batata a murro, em geral, se não se tem para o bacalhau, tem sempre também pronta. É simples de fazer, acho que é uma mais-valia para o Conselho de Ponte de Lima. Está aprovado. Há aqui um toque também de um chefe, de gente ligada naturalmente à gastronomia, à culinária. É importante também dar um toque de criatividade e de inovação e, portanto, acho que nessa perspectiva, neste primeiro exame, onde nós nos estamos aqui também como consumidores, acho que passa com distinção. A espetada do Brutus apresenta-se como uma alternativa ao típico arroz de sarrabulho e estará disponível nos restaurantes aderentes da vila.